Em Ponta Grossa, aproximadamente 8 mil veículos estão com o licenciamento atrasado. O Detran Paraná realizou uma blitz em parceria com o município para testar uma nova ferramenta que vai ajudar na fiscalização desta e de outras infrações. Nós estamos fazendo uma blitz, com parceria com o município de Ponta Grossa. Nós temos um termo de cooperação, que nós podemos estar usando o município hoje como laboratório. Hoje nós estamos testando aí as câmeras inteligentes. Esse radar hoje ele tira foto, do veículo. Com essa foto ela vai até a nossa base de informações, busca o que o veículo tem em atraso no caso. Se o veículo tem IPVA, licenciamento. Só que nesse caso de hoje nós estamos fazendo teste só com licenciamento em atraso. O novo radar inteligente consegue verificar uma quantidade bem maior de veículos e parar somente aqueles que possuem alguma irregularidade. Ela traz mais agilidade ao policial, né? Então, é como eu falo, hoje numa blitz ela usa aí de 20 a 30 policiais numa blitz. Então, esse contingente vai diminuir, né? Esse contingente vai diminuir. Por quê? Porque nós vamos estar parando só carros que estão mesmo com débitos. Com certeza é a assertividade, os veículos serem identificados, apenas serem parados os veículos que estejam em situação irregular, que possuam algum problema, que precisam ser parados e melhorar na questão da segurança pública também, tirar de circulação veículos em más condições de circulação. Ponta Grossa é a primeira cidade a testar o radar inteligente. Os resultados dessa blitz servirão para corrigir pontos que precisam melhorar antes de adotar o sistema. Depois que nós finalizarmos o teste, da operação que nós estamos realizando aqui hoje, nós vamos, fazer o levantamento dos prós e contras, né, da operação, levantar os erros que foram apontados, as melhorias que nós vamos efetuar no sistema de identificação veicular e a partir daí para poder fazer, para poder elaborar na próxima POC um modelo mais atualizado e sem os erros encontrados aqui.